Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Isabela Vieira. Hoje a gente vai fazer uma aulinha rápida de correção do gabarito, tá? Primeiro, eu queria dizer para todo mundo, parabéns por ter chegado até aqui. Independente de como você foi nessa prova, tá? Valoriza o seu processo, a sua aprendizagem. Passar num concurso é difícil, então, para quem acha que não foi dessa vez, continue e persiste no seu sonho. Para quem está aí na corrida achando que pode estar dentro das vagas, agora é a hora de fazer aquele recurso e eu vou tentar aqui dar algumas dicas para vocês, tá? Sobre a prova, o que que eu achei? Eu achei que a prova de inglês especificamente, né? Achei que foi um pouco mais difícil do que eu imaginava, tá? Achei que o nível do inglês, especialmente dos dois primeiros textos, foram bastante difíceis. Eu estava esperando uma prova aí de nível intermediário para avançado, acho que foi uma prova de nível avançado, tá? Para mim ficou muito claro que o MRE está buscando realmente candidatos que saibam muito, saibam falar inglês muito bem, e claro, essa é a grande ferramenta da nossa carreira, né? Então faz total sentido. Né? A prova, o esquema da prova não me surpreendeu, tá? Eu acho que foi mais o nível que me surpreendeu, mas o esquema não me surpreendeu. Texto sobre linguagem, isso já tinha aparecido antes, né? A gente tinha falado sobre isso, e algumas questões de interpretação e algumas questões de vocabulário, basicamente foi isso, né? Então era bem aquilo que a gente estava esperando mesmo, tá? Mas realmente achei que o nível pegou um pouco pesado, tá? Fazer um comentário rápido aqui sobre a redação, tá? Gostei muito do tema da redação, é um tema que eu tinha citado no nosso curso de discursivas, tá? Um tema aí que mistura tecnologia, trabalho, um pouco de mundo pós-pandemia, então achei que foi bem interessante, era exatamente o que eu estava esperando, não me surpreendeu, porque um tema que permite ao candidato que o candidato se expresse, né? Lembrando que essa é uma prova de redação em inglês, não era uma prova de política internacional em inglês, não era uma prova de relações exteriores internacionais em inglês, era uma prova de inglês. Então, eu acho interessante mesmo que a banca tenha trazido esse tema um pouco mais abrangente, mas que deixa o candidato se expressar. Eu acho que é realmente isso que a gente está buscando. Para mim, ficou muito claro que o MRE quer com essa prova, né, com esse concurso para oficial de chancelaria, não é se assedistas que daqui a pouco vão passar para o Rio Branco e vão abrir vacância na carreira de oficial de chancelaria. O MRE está buscando realmente pessoas, candidatos que queiram ser oficial de chancelaria e queiram aproveitar essa carreira, que pode sim ser muito interessante, tá? Então eu acho que aí um comentário rápido e agora vamos partir para as questões, tá? Então, esse é o nosso primeiro texto, um texto sobre a linguagem, um texto que tem mais de 20 anos, desculpe, mais de 100 anos, né? Então, um texto com um vocabulário um pouco mais complicado, um textinho um pouco mais difícil, tá? Então, aqui já começa o desafio da prova, né? Quer dizer, nos dois primeiros textos, nesse texto e no texto do Edgar Allan Poe, dois textos relativamente compridos, tá? Com uma linguagem um pouco rebuscada, né? Então já mais uma dificuldade. E as questões de interpretação, aqui são questões que a gente precisa ler o texto inteiro para responder. E isso dificulta muito a vida do candidato. Apenas o terceiro texto, que a gente vai falar depois, não precisava ler o texto inteiro. Então isso cria para o candidato vários obstáculos, né? É claro que a gente falou isso no curso aqui, né, anteriormente. Essa é o grande objetivo, né, da banca, que é complicar a sua vida, né? Então, mas enfim, é o que a gente tem. Então, primeira questão, questão 11, tá? O gabarito é A, tá? Literature is limited to the possibilities that its language contains. Esse é basicamente o assunto do texto, tá? É isso que tá falando, tá? A letra B fala ali sobre great artists make their audience feel comfortable. Na verdade, não fala sobre conforto, fala sobre uma ilusão
liberdade, né? Então, essa tá errada. A C, artists are limited by social rules. Em nenhum momento do texto ele fala sobre social rules, tá? Então, não é essa aqui também, tá? There is a conflict between artistic creation and the need to survive. Também não fala sobre isso no texto, tá? E great artists can change language and expand its possibilities. Na verdade, o que o texto está falando é que sempre vai existir algum tipo de limitação, tá? Então, aqui eu acho difícil a gente conseguir algum recurso, tá? Eu acho que, para mim, fica bem claro que a letra A está correta e que as outras estão incorretas, tá? Questão 12, tá? Aqui, o gabarito é a letra C, né? The limitations of language are not evident in artistic creation. Por quê? Porque tem uma ilusão de liberdade, né? Tem uma ilusão, ele fala isso e fala que disappears, né? Entre aspas. Então, é por isso que não é evidente, tá? A letra A tá errada porque ali ele fala em based on its own matrix, mas na verdade é based on its matrix, tá? Não é its own matrix, tá? Novamente na letra B ele fala sobre social rules, não fala no texto sobre social rules, tá? Na letra D, great literature equates to marble as much as minor literature equates to clay. Não é isso que ele tá falando, tá? E a última, the literary artist is the person who should translate his own work. Também não fala sobre isso, tá? Não é isso. Ele fala ali que provavelmente nunca tem como traduzir um texto literário, né? Então ele não. Aqui também não vejo muito espaço para algum recurso, tá? A C realmente parece a correta, as outras estão erradas e é fácil identificar no texto, tá? Quer dizer, é fácil identificar um texto agora que a gente tem um gabarito e agora que a gente está destrinchando, mas é claro que ali na hora, essas duas primeiras questões de interpretação eu considero questões relativamente difíceis, né? Por quê? Porque são textos longos, tem um vocabulário mais rebuscado e tal, tudo isso vai fazendo o nível da prova ser mais difícil, tá? Mas agora, se a gente começa a destrinchar o texto, a entender os sinônimos, aí a gente consegue identificar o que está errado e certo mais fácil, tá? Essa questão aqui, a questão 13, que o gabarito é C. However, hardly does the artist transgress the law of his medium when we realize blá blá blá, tá? Aqui a questão é o advérbio e o complemento, né? Então, quando eu uso scarcely, hardly e barely, eu tenho que utilizar when, tá? E quando eu uso no sooner, né, que tá na frase original, eu preciso usar than, tá? Então, a única alternativa que tem o advérbio com when é a C. Então, hardly does the artist transgress the law of his medium when we realize, tá? A ordem ali entre however e scarcely, ou however scarcely, scarcely however, or barely however, e however barely não muda, tá? Não faz diferença. Aqui o que faz diferença realmente é then, when e and, tá? Then, and when. E a única que tá correta é a letra C, tá? Questão número 14, tá? Aqui o gabarito é a letra D, unaware. Essa para mim é a questão mais fácil da prova, tá? Oblivious significa unaware, que é no sentido assim de alheio, inconsciente, tá? É o único que pode ser utilizado nesse contexto aqui. Bolder não tem como utilizar. Spiteful é vingativo, malicious, tá? Threatened, né, ameaçado, não é isso. Surrounded também não é, né? Então é unaware para mim. Essa questão mais fácil do concurso, tá? Quer dizer, da prova de inglês, né? Bom, aqui a gente tem o texto 2, né? Um texto do Edgar Allan Poe, bastante difícil, né? Eu acho que esse texto aqui talvez tenha sido o texto mais difícil de toda a prova, né? Um texto muito rebuscado, com um palavreado bastante complicado, né? A gente está falando de um texto aqui que tem quase 200 anos, né? De um autor que era um
poético, né? Também. Então, isso dificulta muito, né? E as questões de interpretação desse texto estão bem difíceis, tá? Então, vamos lá. Questão 15, tá? O gabarito provisório aqui é o B, né? A letra B. Que ele fala ali, well-developed ideas may be impossible for the author to manage, tá? Aqui tem uma parte do texto, no primeiro parágrafo ainda, que ele fala assim, at the fully mature fences discarded in despair as unimaginable. Esse fences aqui é no sentido de imaginação, de ideias. Então, é essa letra B, tá? Tá na linha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Na linha 14, tá? Tá lá uma frase que tem os sinônimos dessa aqui, tá? Ele diz aqui que last-minute ideas usually have to be improved for the author to keep them. Na verdade, ele diz que às vezes o verdadeiro propósito, né, só é conquistado, né, obtido no, nos últimos momentos, então é o contrário aqui, tá? E as outras três, a C, a D e a E, eu não encontro no texto como justificar aí essas serem certas, tá? Para mim não encontro, então para mim é a letra B, sem dúvida, assim, tá? Deixa eu sair da cara aqui do nosso barão. Então, a questão 16, o gabarito é a letra C, tá? The creative process often implies going back and forth in one's writing. É isso, tá? É isso basicamente que ele está falando no texto, tá? Especialmente ali no primeiro parágrafo. Que ele fala sobre indas e vindas nesse processo criativo. Então, é basicamente isso, tá? Being dramatic and emotional is the major characteristic of most literary works. Não fala sobre isso, tá? Ele fala ali, porque não é exatamente isso que fala no texto, então acho difícil achar que essa poderia estar correta, tá? Publication that describes author's creative process step by step are not accurate. Não, também não fala sobre isso, tá? A letra D, intuition is considered an essential element in post-creative process, tá? Na verdade, no final do texto, no final do terceiro parágrafo, ele fala que não é isso, que a intuição não é parte, que na verdade é um processo de muito trabalho, né? Não é a intuição que é tão, ou alguma coisa acidental que é tão importante no trabalho dele, tá? É uma das últimas frases do texto, tá? E a letra E, authors do not reveal their creative process because they are not aware of it. Não, não é por isso que ele fala, é mais uma questão de vaidade, de vanity, né? Que tá lá mais no início do texto, tá? Questão 17, a letra E, tá? Interest in his creative process does not imply interest in his literary works, tá? Isso também tá no terceiro parágrafo, tá? O autor fala lá que independente de algum interesse na questão analisada, né, não tem a ver, é independente do interesse nessa análise, tá? Então é exatamente isso que está falando aqui, tá? As outras questões ali, ele diz que it is common for authors to be able to describe their creative process. Na verdade, ele fala que não é comum, tá? Letra B, he decided to describe his own creative process after request of his readers. Não fala sobre readers, tá? Sobre leitores aqui nesse texto, tá? Ele fala um pouquinho sobre algum interesse, mas não é exatamente isso, tá? Letra C, when writing The Raven, he had to resort to the exact sciences. Não é isso, né? Resort é recorrer, não é que ele recorreu às ciências exatas, é que ele trabalhava de uma forma
semelhante à precisão de lidar com um problema matemático, tá? Então, não é isso, tá? Suggestions about writing are rejected because they make authors feel confused. De novo, aqui não é uma questão de confusão, é uma questão de vaidade, tá? E tá mais essa questão de vaidade tá mais no primeiro parágrafo, tá? Questão 18, aqui. Shudder significa tipo uma coisa assim, quando tipo, ah, de medo, tá? Então é medo, tá? O melhor sinônimo aqui é medo. As outras não teriam como entrar nesse contexto aqui. React on, avoid, object, ignore. Nenhuma dessas palavras poderia, tá? O mais próximo realmente é fear, tá? Bom, aqui o último texto, também um texto mais antigo, né? Esse texto aqui, a gente poderia responder as questões sem ver o te sem ler todo o texto, tá? Dá para responder. Então, esse é o único texto que mais facilita a vida do candidato do que dificulta, tá? Agora, essa questão aqui do Live Down, uma das questões mais difíceis da prova, na minha opinião. Porque um phrasal verb um pouco mais raro da gente ver, e eu particularmente acho que esse, embora o gabarito seja be resisted, ele é o único que poderia ser aqui, mas é um pouco esquisito. Mas é a letra B, tá? Porque live down tem o sentido de endure, bear, survive, suportar. Então, resistir, ele semanticamente está mais conectado aqui ao live down, enquanto que os outros vocábulos ali não daria, não cola, né? Não cola, tá? E a última questão, a questão 20, também aqui eu diria que uma das questões mais fáceis, quaint, significa unusual, old fashioned, né? Odd, então é strange, tá? Aqui, talvez, se a gente quiser forçar um pouquinho, o visionary poderia entrar aqui, tá? Visionary pode entrar. E para mim, visionary tem um outro sentido mais positivo, que o quaint não tem necessariamente. Mas visionary poderia, forçando um pouco, talvez se alguém quiser fazer um recurso, eu acho que talvez aqui eu acho que é a única que cola um pouquinho, tá? Mas forçando um pouco mesmo, tá? Não sei se eu ajudei muito vocês nos recursos, eu acho que talvez eu fiz aqui uma análise um pouco rápida, tá? Mas talvez aí nas questões de interpretação. Talvez alguém consiga aí forçar um pouquinho, puxar alguma coisa, achar algum detalhezinho que eu não percebi. Nas outras eu acho mais difícil, tá? Eu acho que na prova de inglês, realmente, a prova de inglês, apesar de difícil, ela foi muito bem feita, tá? Então, era isso hoje. Galera, boa sorte, bons estudos. Para quem continua na luta aí, persistam, tá bom? Tem muita coisa ainda para rolar, certo? Tchau, tchau.